Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um episódio do nosso quadro Mão na Massa, uma série de vídeos onde eu te ensino exatamente a como planejar os teus investimentos, a como tu analisar investimentos e a como tu também faz para investir, tudo na prática. Qual o princípio do quadro Mão na Massa? Eu te mostro todo o aprendizado com a tela do meu computador. Então hoje a gente vai para a tela do meu computador porque eu preciso colocar a mão na massa para te mostrar como faz tudo isso. E tudo isso com qual objetivo? De te levar a sair de onde tu está hoje até te tornar um investidor ou uma investidora sempre em alta. O que é isso, um investidor ou uma investidora sempre em alta? Um investidor ou uma investidora que consiga lucrar tanto nos períodos de alta quanto nos períodos de queda da Bolsa de Valores, por meio do método investidor sempre em alta. Certo? Que basicamente é isso que eu publico 10 vídeos por semana para te ajudar. Eu sou o Vinícius Marinho, sou criador desse método, sou criador do programa Investidor Sempre em Alta. Já vejo que tem vários alunos que estão online aqui com a gente nessa live de hoje. E o tema do nosso episódio de hoje é como multiplicar o seu dinheiro na crise atual. Como multiplicar o seu dinheiro na crise atual. Porque o fato é que a gente está passando por uma crise, tá? E uma crise que não é pequena. Se a gente for pegar os dados, por exemplo, hoje foram mais 5 milhões de pedidos de seguro-desemprego lá nos Estados Unidos. Se a gente for pegar os números, por exemplo, os números de desemprego na economia americana lá nos Estados Unidos já superou o da crise de 2008. Inclusive, hoje eu vi um gráfico que demorou 10 anos para os Estados Unidos decrescer, na verdade, não crescer, na verdade, crescer em empregabilidade, mas diminuir a taxa de desemprego. O que demorou 10 anos para acontecer nos Estados Unidos foi destruído, digamos assim, em um mês. Que basicamente o número de desempregados explodiu, ainda está na casa de 20 milhões, mais ou menos, de americanos. Ultrapassou um pouco a casa dos 20 milhões de americanos. Então, o que se demorou 10 anos para construir foi destruído em um mês. E geralmente é assim que acontece, assim que as crises vêm, né? Tem uma frase célebre para quem investe há mais tempo que provavelmente já conheça. Ou quem me acompanha há mais tempo pelas redes sociais, provavelmente já ouviu falar, já escutou eu falando. A bolsa, as ações, elas sobem de escada e elas caem de elevador. E querendo ou não, a bolsa, as ações, ela, mais especificamente as ações, inclusive esse é um mito que a gente vai desconstruir hoje, as ações elas levam anos para subir e caem como se fosse um elevador. Né? E basicamente por quê? Porque elas acompanham o crescimento econômico, geralmente é assim. O crescimento econômico vem devagarinho, vai subindo, vai subindo, vai subindo, e quando vem uma recessão, é algo que realmente tem um poder destrutivo. E o que acontece, né? Vira e mexe a gente passa por esses momentos de crise. E basicamente o tema de hoje é como multiplicar o seu dinheiro na crise atual. Então, por que acontecem as crises, né? Isso é um processo totalmente natural. Inclusive eu tenho uma live no meu canal no YouTube, que é a live 44. Se tu digitar depois que tu sair dessa transmissão aqui, se tu for lá, ou se tu estiver assistindo a gravação, depois que tu sair da gravação, o que acontece? Digita lá no YouTube, live hashtag 044 Vinícius Marinho. Tu vai chegar numa live onde eu explico sobre os ciclos de mercado. O que são ciclos de mercado? É totalmente natural todo investimento passar por ciclos. O que é isso, passar por ciclos? Momentos de alta seguidos de momentos de queda. Depois outro momento de alta, outro momento de queda. Por que os investimentos passam por esses ciclos? Porque a economia de todo o país também passa por esses ciclos. Porque a economia do mundo todo também passa por esses ciclos. Ciclos de crescimento e de crise. Crescimento e crise. Basicamente, a gente poderia ficar sempre num marasmo. Poderia. Só que como existe uma figurinha no meio disso tudo que se chama ser humano, e o ser humano ele é um serzinho exagerado, quando as coisas estão indo bem, quando o crescimento econômico está vindo, ele exagera. Ele investe mais do que deveria. Ele contrata mais do que deveria. Ele constrói mais do que deveria. Ele produz mais do que deveria. Por quê? Porque ele está querendo aproveitar aquele momento de alta para ele ganhar dinheiro e vender mais. Só que chega um momento em que, por exemplo, não tem mais gente qualificada para uma empresa contratar. Isso começa a acontecer em toda a economia. Por exemplo, nos Estados Unidos, ano passado, a gente conseguiu ver que o McDonald's estava pagando um salário a mais para quem fosse contratado. Ele estava procurando gente e não encontrava gente qualificada. Por quê? Porque lá a taxa de desemprego estava em menos de 4%. Que estava em 3,6% nessa época, se não me falha a memória. E basicamente, uma taxa de desemprego tão baixa é raro, é muito raro. Por quê? Poxa, só 3,6% da população não está empregada? Agora,
Quanto por cento da população não é qualificada? Provavelmente é mais que isso. Então, muitas empresas estavam contratando pessoas e qualificando elas para conseguir deixá-las prontas para ir lá e trabalhar nas empresas, tá? Mas qual é a ideia? Por que existem os crescimentos, os momentos de crescimento e de crise? O que que acontece? À medida que as pessoas vão sendo empregadas, ou seja, à medida que a taxa de desemprego no país vai caindo, mais pessoas estão sendo empregadas, mais pessoas estão com dinheiro no bolso. Faz sentido? Quando muita gente está sendo empregada, mais pessoas estão com dinheiro no bolso, mais gente com dinheiro no bolso, mais gente está gastando, está consumindo. Ou consumindo qualquer coisa, comprando qualquer coisa, tá? Mas isso faz com que exista uma maior procura por compra de tudo, basicamente tudo. Eu ia dar exemplos aqui, mas basicamente é tudo. Por compra de imóveis, por compra de serviço, por exemplo, de turismo, por absolutamente qualquer coisa. Compra de alimento, a gente acaba se alimentando melhor ou gastando mais com alimentação, por exemplo, quando está com mais dinheiro no bolso, todo mundo consome mais à medida que tem mais dinheiro. Isso é um processo muito natural, né? Dificilmente alguém, inclusive eu considero incorreto, eu manter os meus gastos se eu aumento meus ganhos. Eu posso, à medida que eu aumento meu ganho, eu posso consumir mais e eu posso também investir mais, né? Tudo isso é uma balança. Não necessariamente eu tenho que, poxa, sair de um salário de R$1.000 para 10.000, eu vou ter que poupar e investir esses 9.000 de diferença. Não, eu posso consumir mais e posso investir mais também, de forma proporcional, né? E aí, o que acontece? À medida que começa a faltar gente qualificada para ser empregada, a economia começa a parar. Por quê? As empresas, elas estão investindo justamente para oferecer os produtos, aquela quantidade de produtos que cada vez mais as pessoas querem, porque tem mais gente empregada. À medida que as empresas começam a contratar menos porque falta mão de obra qualificada, o que acontece? Ali a gente atinge um momento de topo de crescimento econômico, começa a vir sinais de uma recessão. A gente nunca sabe quando vai vir a crise. Mas o que acontece? O próprio momento de crescimento gera a crise. Por quê? Porque os empresários exageraram no investimento que eles fizeram na própria empresa, na quantidade de funcionários que eles contrataram, na quantidade de produtos que eles estão produzindo, eles exageraram para aproveitar o momento de crescimento. E agora tem que vir uma correção justamente para corrigir esses exageros da alta. E aí tem uma crise, só que na crise a gente exagera de novo. A gente fica com medo, os empresários principalmente, ficam com medo do quanto vão perder de dinheiro na crise, do quanto eles vão sofrer naquela crise. E aí eles começam a demitir gente em massa. É o que está acontecendo, por exemplo, nos Estados Unidos. Ninguém quer perder dinheiro. Então, acontece uma onda de demissões, acontece uma grande quantidade, uma grande redução na produção, né? Por exemplo, produtos, vamos imaginar aqui, por exemplo, alimentação é um setor resiliente, né? Basicamente, as pessoas elas não deixam de consumir tanto, mas produtos de luxo, as empresas diminuem totalmente a produção. Se for pensar em vários segmentos diferentes, começa a vender menos. Computadores se vendem menos, celulares se vendem menos, então as empresas passam a produzir menos, por quê? Porque as pessoas estão sendo demitidas, elas não têm mais tanto dinheiro no bolso. Só que aí esse medo, essa onda de demissões gera mais medo e a gente exagera no momento da crise. Depois vem o quê? Um crescimento para corrigir esse momento da crise. Então o que eu quero que tu entenda de tudo que eu falei até agora? Crises são normais. Crises são naturais. Crises são inerentes ao capitalismo. Enquanto o sistema capitalista estiver em vigor, vai existir crise e vai existir crescimento. Por quê? Por causa de um ser humaninho, na verdade, por causa de um serzinho chamado ser humano, que ele sempre é exagerado, tanto nas crises quanto nos momentos de crescimento. Totalmente normal. E aí, quando eu comecei a investir, e é uma preocupação de muita gente que vem falar comigo, que me manda direct, me manda mensagem, como que eu vou lucrar durante as quedas da bolsa? Como que isso é possível? Eu acreditava, e acredito que, possivelmente, tu já acreditou isso um dia, se tu não acredita nisso até hoje, que só tinha como ganhar dinheiro na bolsa nos momentos de alta. Até porque a gente interpreta que bolsa de valores e ações são a mesma coisa. Muitas vezes a gente interpreta isso. Bolsa de valores é igual a ações. Por quê? Porque, olha só, é muito pouco difundido no Brasil o investimento em ações. Mais ou menos 1% da população investe em ações. E a grande parte desse 1% começou a investir há pouquíssimo tempo mais na onda da valorização, sem saber exatamente o que estava fazendo ali. Então é muito pouco difundido. Só que agora os outros investimentos são menos ainda.
Mas Bolsa de Valores não é somente ações. Tem vários outros investimentos dentro da Bolsa de Valores, certo? Então, Bolsa de Valores é diferente de ações, mas a gente interpreta que é a mesma coisa. Então, a gente pensa, opa, só tenho como ganhar dinheiro quando as ações estiverem em alta. Eu compro por um preço, vendo por um preço superior, e aí essa diferença é o que eu ganho. Mas existem até umas estratégias de investimento que particularmente não uso, não faço, porque elas não têm uma assimetria convidativa. O que é isso, uma assimetria convidativa? O que é uma assimetria convidativa? Quando tenho mais a ganhar do que a perder no investimento. Mas existe uma estratégia de investimento que é operar vendido. E quando eu falo sobre lucrar durante as quedas da bolsa, tem muita gente que acha que eu faço venda descoberta, opero vendido. O que é operar vendido? Basicamente, eu vender uma ação que eu não tenho, tem como fazer isso. Tem cada peripécia na Bolsa de Valores que vocês não imaginam. Tem como eu vender uma ação que eu não tenho para eu recomprar ela depois a um preço menor. Para isso, eu vou ter que alugar essa ação. Mas, basicamente, eu não faço esse tipo de estratégia porque eu tenho mais espaço para perder do que para ganhar, nesse caso. E eu nunca entro no investimento quando eu tenho mais espaço para perder do que para ganhar. Isso, na minha visão, isso não é uma atitude inteligente, certo? Então, sabendo disso, que Bolsa de Valores não é um investimento somente em ações, existem vários outros investimentos fora de ações dentro da Bolsa de Valores, o que a gente tem que pensar? O que a gente tem que interpretar? Bom, vamos lá. Eu tenho como ganhar dinheiro quando as ações estão em queda? Sim. É com as ações? Não. É dentro da Bolsa de Valores? Sim, pode ser. Assim como pode ser fora, mas de investimentos que nasceram dentro da Bolsa de Valores. Eu já vou te explicar isso com mais detalhes agora. Vamos lá. Quando que as ações sobem? Quando que as ações sobem? Basicamente, se a gente for analisar, no longo prazo, o preço das ações segue o lucro da empresa que está por trás da ação. Então, o que que é uma ação? Uma ação é uma parte do capital social de uma empresa. Em português, o que que é uma ação? É como se fosse um tijolo de uma casa. É uma parte de uma casa. Se eu sou dono de um tijolo de uma casa, eu sou dono de uma parte daquela casa. Se eu sou dono de uma ação, eu sou dono da parte de uma empresa. Beleza. E aí, à medida que o lucro, no longo prazo, à medida que o lucro da empresa sobe, o preço da ação sobe atrás. Vai junto, tá? Quando que o lucro de uma empresa sobe? Em momentos de crescimento econômico, não em momentos de crise. Então, ok, a gente está passando por um momento de crise nesse momento. Oficialmente, é um momento de crise mundial. As ações não estão subindo porque a gente está num momento de crise. Ok. Quando que as ações sobem? Quando tem ausência de crises. Quando que as ações caem? Exatamente o contrário. Quando existem momentos de crise ou momentos de pânico. Porque quando a gente está com medo que uma crise venha, existem os momentos de pânico. Antes de vir a crise. E esse próprio momento de pânico pode gerar crise, né? É a mesma situação que eu comentava contigo da economia, por exemplo. Se os empresários virem, por exemplo, como aconteceu nos Estados Unidos no ano passado, no início desse ano. Poxa, não tem mais gente para contratar. A gente quer contratar gente, mas não consegue porque não tem gente qualificada. Ou seja, uma hora esse negócio vai entrar em crise. As pessoas continuam com o mesmo dinheiro no bolso. Não tem mais gente sendo empregado. E aí a própria perspectiva de que possa vir uma crise gera uma crise. Porque os primeiros empresários eles vão pensar assim, ó, opa, eu vou começar a demitir gente porque talvez daqui a pouco, não vai ter mais tanta gente para comprar tudo que eu estou produzindo. Estou cada vez acelerando mais, pelo menos eu vou parar, eu vou estacionar. Aí se para de contratar gente. Aí algumas pessoas mais conservadoras, alguns empresários mais conservadores vão fazer o quê? Poxa, eu vou demitir uma parcela dos meus funcionários, eu vou fechar algumas fábricas, porque pode ser que as pessoas venham a comprar menos. E o próprio medo da crise gera crise, entende? Então, os momentos de pânico é a mesma coisa. Antes, por exemplo, de ser instaurada uma crise mundial, de realmente acontecer uma crise mundial, uma onda de demissões, como está acontecendo agora. O que aconteceu? Quedas por causa de momentos de pânico, tá? Então, quando que as ações caem? Momentos de pânico e momentos de crise. Que crise? Aí existem dois tipos de crise. A gente está passando por um desses dois tipos, não pelos dois. Mas você tem que ter clareza de quais são esses dois tipos, porque eu não quero só te dizer com essa live aqui, com esse conteúdo, com esse vídeo, como tu multiplicar o teu dinheiro somente na crise atual. Eu quero que tu tenha esse conhecimento para tu adaptar ele para qualquer outra crise, porque eu quero te dar liberdade para investir. Eu não quero que toda crise tu venha assistir um vídeo meu. Eu quero te dar liberdade, eu quero que tu aprenda o conceito, a inteligência da coisa para tu conseguir aplicar na prática, tá? Então, vamos lá. Existem dois tipos de crise. Existem as crises locais, que eu posso chamar também de crise doméstica,
e as crises internacionais. O que é uma crise local ou doméstica e o que é uma crise internacional? Uma crise local, por exemplo, foi a que aconteceu entre 2014 e 2016 aqui no Brasil. Todo o mundo estava crescendo. Todos os países do mundo estavam crescendo. Não tinha mais nenhum país em crise. Claro, não posso dizer nenhum. Existiam outros países que estavam. Mas a grande maioria, para dar ênfase mesmo na grande maioria dos países do mundo todo, eles estavam crescendo, crescimento econômico. Só aqui no Brasil a gente estava passando pela maior crise da história republicana brasileira. Tá? Esse é o momento de crise doméstica, crise local. Quando eu falar assim, quer dizer dentro do nosso país, exclusivamente no nosso país. Quando eu falo numa crise internacional, basicamente uma crise que afeta o mundo inteiro. Por exemplo, essa que a gente está passando agora, por causa dessa doença, etc. e tal, gerou quarentena, diminuiu a circulação de pessoas em shoppings, diminuiu a quantidade de compras que as pessoas estão fazendo e assim por diante. E isso está gerando essa crise, tá? Só que aí tem investimentos que se valorizam nos momentos de crise, que não são as ações. É por isso que eu digo, quando eu linko bolsa de valores e ações, quando eu falo que isso é a mesma coisa, eu estou limitando algo que é muito mais amplo que eu posso aproveitar. Muito mais amplo que eu posso aproveitar. Quando eu entendo que ações é só uma parte do que tem disponível na bolsa de valores, existem outras N estratégias, dezenas, quem sabe até centenas de estratégias que eu posso investir na bolsa de valores. A gente usa todas elas? Não, absolutamente não. A gente foca naquilo que importa, naquilo que dá resultado. E é o que eu vou começar até mostrar agora, daqui a pouco com os gráficos, inclusive. Mas basicamente, nesses momentos de crise, o que eu tenho que fazer? Uma pergunta, por exemplo, da Gabriela, ontem na consultoria gratuita. O que são esses tais de seguros? Basicamente, para eu ganhar dinheiro nos momentos de crise, eu tenho que investir em seguros. E cada tipo de crise vai gerar a alta de um seguro específico. Tá? Nos momentos... O que é um seguro? Né? Imagina o seguinte. Imagina que você está saindo de casa num dia nublado. E aí, será que tu vai levar guarda-chuva ou não? É muito simples. Obviamente, eu vou levar guarda-chuva. Tá nublado, tá tudo para chover, eu vou levar guarda-chuva. Se eu tô saindo de carro e, poxa, será que faz sentido eu ter um seguro no meu carro? Acho que faz, né? Imagina só se eu bato numa Lamborghini, que foi comprada no dia, indo pra vistoria no seguro e não tinha seguro ainda. Eu vou ter que... E a culpa é minha, enfim, eu tenho que pagar. É melhor eu pagar o seguro do carro, porque se eu colidir em alguém, eu tenho um dinheiro ali que eu vou conseguir, eu não vou precisar perder dinheiro para eu pagar uma indenização, para eu pagar um conserto, etc. e tal. Então é muito... O que é o seguro? É algo que vai fazer eu não ter nenhum tipo de impacto, nenhum tipo de perda quando uma situação ruim acontecer. E basicamente na Bolsa de Valores existe exatamente isso. Só que além de eu não perder dinheiro, eu consigo ganhar dinheiro. O que é mais interessante ainda. Imagina só, imagina que se eu fosse lá e batesse o carro e eu ainda conseguisse ganhar o dobro do preço, aí o carro deu perda total. E aí eu consigo receber o dobro do preço daquele carro. Basicamente é isso que eu vou te mostrar agora. Quem são esses seguros? Quem são esses seguros? Esses seguros é o que eu falo muito que poucas pessoas prestam atenção, mas quem presta atenção, por exemplo, o Bruno, um aluno meu, ele acabou de me mandar uma mensagem hoje mais cedo. Ele me disse assim... Olha só, ele entrou na última turma do programa Investidor Sempre Alto. Ele disse, ó, eu investi em um seguro e só com esse investimento nesse pequeníssimo período de tempo, eu já ganhei o dobro de dinheiro do que eu investi para entrar no programa Investidor Sempre Alto. Só com um insight. Apenas um insight. Basicamente, o que acontece? Nos momentos de crise no nosso país, o seguro que mais se valoriza é um camarada chamado dólar. Dólar. Que hoje está batendo aí, deixa eu até consultar, porque não adianta tu me perguntar quanto que está o preço de uma ação, quanto que está o dólar hoje, quanto que está o ouro hoje, porque eu não olho todo dia. Hoje de manhã eu olhei e até fiz alguns stories no meu Instagram, mas eu não sei quanto que fechou, porque eu não fico olhando durante o dia. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó. O dólar hoje está em R$ 5,23. Ele chegou a R$ 5,35 nos últimos dias. Nos momentos de crise local, crise doméstica, o dólar sobe. E eu já vou te explicar o porquê disso. Nos momentos de crise internacional, o dólar também sobe, mas tem um outro investimento que sobe, o ouro. Inclusive, é um investimento que está despontando e que sempre desponta nas crises internacionais. Só que a gente fica teimando que ouro tem vários críticos do ouro, do investimento em ouro. Por que que o ouro se valoriza, etc. e tal. Mas eu vou te mostrar com os gráficos daqui a poucos minutos
para tu entender toda essa dinâmica. Eu vou te explicar quando a gente tiver com o gráfico na tela. Basicamente, eu quero que tu conheça, eu quero te apresentar esses dois investimentos que, sem dúvida, sem investir neles, tu não vai conseguir multiplicar o teu dinheiro na crise atual. Sem investir neles, tu não vai conseguir multiplicar o teu dinheiro na crise atual. Nessa linha azul, basicamente, o que tu tá vendo? Tu tá vendo o índice Bovespa, que é o índice de ações, o índice que calcula a rentabilidade média das ações brasileiras, tá? Aí, o que eu vou fazer aqui? Eu vou te mostrar outros investimentos. Um investimento em dólar, em ouro e um investimento diferente em ouro que eu vou te mostrar no final. Mas o que eu quero deixar claro para ti? Deixa eu te mostrar aqui. Por exemplo, quando... Deixa eu te mostrar o dólar. Vamos olhar de 2014 até 2016. Por exemplo, uma crise local, uma crise no nosso país. O que, que aconteceu? Como que se comportou o dólar? Ó? Entre 2014, início de 2014 até janeiro de 2016, o dólar subiu 72%. 72%. Olha o quanto as ações caíram. Caíram 26% apenas, enquanto o dólar subiu tudo isso. Se a gente for pensar lá em 2002, como é que... Olha só como esse negócio é um espelhinho. Olha isso. Quando as ações caem, o dólar sobe. É um processo totalmente natural. Durante os momentos de tanto de crises domésticas, locais, quanto crises internacionais, existe essa correlação negativa que a gente chama. O que é uma correlação negativa? Quando um cai, o outro sobe. Quando o outro cai, um sobe. E assim vai indo. Exatamente o espelhinho. Outro momento, por exemplo, 2002. Momento de forte alta do dólar também. Eu vou deixar aqui só o dólar para ficar mais claro da gente enxergar. Agora o dólar está nessa linha azul. Olha só essa alta do dólar aqui, ó. Entre 99 até o fim de 2002. Por que o dólar subiu tanto? A gente pode ver aqui, ó, que o dólar ele subiu desde do lá de baixo até lá em cima. Subiu quanto? 141%. Isso aqui, basicamente, tudo fruto do medo que a eleição do primeiro mandato do ex-presidente Lula viesse levar o país a sair do capitalismo, a virar um país socialista, etc. E tal. Só que, na verdade, nos próximos anos, basicamente, o que aconteceu foi uma grande redução no dólar. Por quê? Porque as ações elas subiram muito. O país cresceu muito, então olha aqui as ações. As ações realmente subiram muito e por isso o dólar caiu, certo? E a gente consegue ver, olha, uma clara correlação. Nos momentos de crise doméstica e crise internacional, o dólar sobe e as ações caem. É justamente o que está acontecendo agora. Olha só, o que está em amarelo aqui? São as ações. Ações despencando e o dólar subindo, tá? Então isso a gente pode ver entre 2014, e fica muito claro, ó, entre 2014 e 2016. Se a gente for pegar ainda mais longe, deixa eu tirar aqui esse gráfico da bolsa, e eu vou mudar aqui para o regular. Quando eu mudo aqui no gráfico, inclusive, poxa, Vinícius, não estou entendendo como que tu mexe nesse gráfico. Tem um vídeo que eu fiz, que é o do quadro Mão na Massa também, 021. Mão na Massa, hashtag 021 Vinícius Marinho. Se tu colocar isso no YouTube, tu vai... Caí num vídeo onde eu explico como entender, como mexer nos gráficos, como entender tudo isso daqui, tá? Mas basicamente em 2011, olha só, quanto que o dólar varia? Olha bem lá na direita, R$ 1,55, aproximadamente. Depois com essa crise, essa maior crise da história brasileira, da história republicana brasileira, o dólar chegou a valer quase R$ 4,20, R$ 4,12. Então aqui a gente pode ver uma alta de quanto? Deixa eu colocar em percentual aqui. A gente consegue perceber, ó, até 2016, uma alta de 167%. Se for pegar até hoje, uma alta de 237%. Tá? Isso eu estou falando em crises tanto domésticas, tanto locais, quanto crises internacionais. Por quê? Quais momentos foram de crise internacional? Por exemplo, 2008, a crise americana. Olha só o que o dólar subiu. O dólar em um intervalo de... Ó, foi em julho, começou a subir, até novembro. Então, julho 7, novembro 11, em 4 meses, ele teve uma alta de 58%. Se valoriza muito. Se eu for pensar num outro momento, qual outro momento? Agora. Dá uma olhada aqui no comportamento do dólar. Agora. Então, em todo momento de crise, o dólar sobe. E por que o dólar sobe em todo momento de crise? Porque, olha só como isso aqui é um espelhinho. Porque, basicamente, mais ou menos, sempre está entre 40% e 60%.
mas em média, a metade do dinheiro investido na nossa Bolsa de Valores aqui no Brasil é do investidor estrangeiro. E o investidor estrangeiro, independente de que país ele for, ele entra com dólares aqui no país para investir em ações. Então, quando ele está entrando com muitos dólares para ele começar a investir em ações, o que acontece? Tem mais dólar disponível no país. E desde, tu pode perceber aqui, desde 1999, ó, até 99, a cotação do dólar, essa linha azul aqui, ó, ela era mais ou menos fixa, ela era corrigida por um valor fixo pelo próprio governo, o governo controlado. A partir de 99, existe o câmbio flutuante, o regime de câmbio flutuante. O que é isso? Quanto mais dólar tem no nosso país, o que acontece? Menos escasso ele é, então ele vale menos. Tudo que é menos escasso, vale menos. Né? Se tu comparar latão e ouro, por que que o latão vale tão menos do que o ouro? Porque o ouro é muito mais escasso. O latão é muito fácil de produzir, de se encontrar. Né? Então, tudo aquilo que é mais escasso vale mais. Quando entra muito dólar no país, para ser investido em ações, o dólar fica muito disponível, o dólar cai. E aí, como esse dinheiro entrou para ser investido em ações, como vai ter muito dinheiro sendo investido em ações, muita gente querendo comprar ações, pouca gente querendo vender, o que acontece? Quando tem mais gente querendo comprar, os preços sobem. Imagina um apartamento, por exemplo. Se tu imaginar um apartamento, é exatamente assim que acontece. Imagina, tem alguém que quer vender, eu quero vender um apartamento. E aí, tem 10 pessoas querendo comprar. O que, que eu vou fazer? Quem ainda mais? 500, 550, 600, quem ainda mais? O preço vai subindo. Por quê? Porque tem muita gente querendo comprar. Então, a lógica é exatamente essa. Nos momentos de crise, o que, que acontece? Acontece o contrário. Os investidores estrangeiros, poxa, eu não vou deixar meu dinheiro no Brasil, que é um país subdesenvolvido, nesse momento de crise, lá no país dele, ou nesse momento de crise internacional, como o mundo ele é muito interligado, é muito globalizado, né? O que acontece? Se alguém der um espirro lá no Japão, se deu um espirro na Europa ou nos Estados Unidos, vai respingar, vai dar algum resfriado aqui no Brasil. Porque a gente é muito dependente. Hoje as economias são muito ligadas, né? A gente tem muita exportação, toda a questão econômica é muito interligada. Então, o que o investidor estrangeiro faz? Como ele tem praticamente metade do dinheiro investido na nossa Bolsa de Valores aqui, é dele, ele pensa, opa, se deu uma crise, eu vou tirar meu dinheiro desse risco e vou encontrar outro lugar que não está em crise para eu investir. Se é uma crise doméstica, local, ele simplesmente tira do Brasil e escolhe outro lugar. Se é uma crise internacional, aí está o pulo do gato. Ele tira o seu dinheiro para investir em países mais desenvolvidos. Esse é o primeiro passo. Primeiro, investir em países mais desenvolvidos. Países mais estáveis, que têm uma economia melhor. Estados Unidos, por exemplo. Geralmente é o grande destino desse dinheiro. Só que agora a gente está vendo uma crise também nos Estados Unidos. E aí o que acontece nos momentos de crise internacionais? Aparece um outro camarada aqui nessa história, chamado ouro. Basicamente, o que tu pode perceber aqui nessa linha, também azul nesse momento, é a variação do ouro. E aqui a gente tem, desde 2005, a gente tem esse histórico. E o que a gente consegue perceber? Olha só, eu vou colocar aqui para ti, ó, por exemplo, a comparação do ouro, que está em azul, e das ações, o preço das ações, que está em amarelo. Vamos olhar aqui num cenário, por exemplo, da crise de 2008. Olha só, na crise de 2008, o que aconteceu? Aqui estão as ações, ó. As ações despencaram. Quanto que elas despencaram? Vamos ver aqui. Elas caíram 58%, aproximadamente 58%, pode ver aí na tela, bem no lado direito, 58%. Ok. Aí, o que aconteceu com o ouro? Olha só. Primeiro, lembra, para onde que vai o dinheiro dos investidores estrangeiros quando eles vendem ações? Quando tem muito investidor vendendo ações, as ações caem. Imagina só, vamos voltar para o exemplo do apartamento. Imagina que tem, no mesmo prédio, 10 pessoas vendendo um apartamento exatamente igual, no mesmo andar, igual. Aí, tem uma pessoa querendo comprar. O que essa pessoa que quer comprar vai fazer? Vai falar com o apartamento 1, quanto que tu quer? 500 mil. Tá, ok, vou conversar com o apartamento 2. Vai no 2, o apartamento 1 me ofereceu 500 mil, eu pago 490, aceita? Aceito, vamos fechar negócio. Não, peraí, eu vou conversar com 3. E aí, o preço vai caindo. É assim que acontece com as ações. Quando tem muita gente querendo vender, o preço das ações cai. E aí, com o investidor estrangeiro, ele vendendo as ações, aí ele pega esse dinheiro e faz o quê? O que ele faz nesse momento?
uma parte, pelo menos, ele tira do país. Lembra do dólar? Olha o dólar aqui. Então, o dólar, à medida que as ações caem, o dólar ele sobe rapidamente porque está saindo o dólar do país. Mas, no início, geralmente, os investidores estrangeiros, isso é muito importante, tu vai entender a mecânica dos investimentos em toda a crise, se tu prestar atenção comigo aqui agora. Ó, ações começaram a cair. O que que acontece com o dólar? O dólar começa a subir, porque o investidor estrangeiro está tirando dólares aqui do país. E, basicamente, onde que ele está investindo? No início das crises, ele geralmente sai, ele tira dinheiro que está investido em países subdesenvolvidos, como o Brasil, e foca em países desenvolvidos. Quando ele vê que a coisa encrespa lá também, que a crise também impactou o país desenvolvido, para onde que ele começa a olhar? Ele começa a olhar para o investimento mais antigo que existe no mundo, na história. Que investimento é esse? Investimento em ouro. É justamente por isso que o que a gente percebe? Olha só, olha que estranho. Durante, inclusive, toda a queda das ações, também teve uma pequena queda do ouro. O ouro ele começa a subir depois de algum tempo que as ações vêm caindo. Depois de algum tempo que já existe a crise. Só que olha a magnitude da alta do ouro. Deixa eu te mostrar aqui. O ouro que está nessa linha azul aqui, o que acontece? Ele subiu 153%. E ele continuou subindo mesmo com as ações em alta. Por quê? Lembra daquela frase? Como é que é a frase? Deixa eu me lembrar. Agora deixa eu me lembrar a frase aqui. Como é que é? Cachorro picado por cobra tem medo até da linguiça. Lembra disso? A gente valoriza sempre aquilo que aconteceu há pouco tempo. Aqui, depois de uma queda de 58%, todo mundo com medo de investir em ações. Então, mesmo que eu invista em ações, pô, eu aposto, eu estou vendo a alta ali, eu estou investindo em ações, a maioria dos investidores, infelizmente, são investidores da esperança, mas eles investem em ações e outros ficam com medo e investem em ouro. Então, mesmo com as ações voltando a subir, o ouro, geralmente, ele tem ele se perpetua em alta durante alguns anos após o ápice das crises. E não significa que a gente já chegou no ápice dessa crise. A gente nunca sabe quando chegou no ápice. A gente só sabe depois que ela passa. Tá? Então, o ouro ele continua subindo. E olha só, mesmo com as ações subindo, o ouro continuou subindo até lá 2011. Quando talvez ele pensou em dar um fôlego e pensou em dar uma queda. Só que aqui em 2011, o que aconteceu? Um outro cenário de estresse internacional, que foi lá, principalmente na Europa, as economias europeias. Provavelmente tu lembra da história da Grécia, que a Grécia estava declarando calote, moratória, que não ia pagar suas dívidas, etc. E tal. E alguns países da Europa sofreram e entraram em crise. Então aqui o ouro teve mais uma alta ainda por causa daquele medo. Depois da crise de 2008, o ouro só foi começar a cair, olha só, lá em setembro de 2011. Então, mesmo com as ações subindo, o ouro continuou subindo. Olha só, em janeiro de 2010, a Bolsa já estava mais ou menos no mesmo patamar de antes da crise de 2008. Só que o ouro ele continuou subindo. Por quê? Porque cachorro picado por cobra tem medo até de linguiça. Então, basicamente, aqui fica muito claro, tu consegue perceber que em momentos de crise, olha só, deixa eu te mostrar um outro ponto, ó. Assim que a Bolsa voltou a subir, o que aconteceu com o dólar? O dólar voltou a cair. Aqui tem importância de entender que tu tem que ter dinheiro investido, se tu quiser, tá sempre em alto, tá? E essa é uma decisão que tu vai ter que tomar, não tô te dizendo investe nisso. Eu tô te mostrando como funciona toda a dinâmica para tu tomar tuas próprias decisões, tá? Mas o que que tu consegue perceber, ó? Passou o momento de queda das ações, as ações começaram a subir, o que que acontece? O dólar ele já cai de volta. O ouro é aquele que fica se perpetuando e continua em alta. É para onde vai o investimento das pessoas que estão mais com medo dessa queda aqui, recente que teve, que aqui parece pequenininha, mas na verdade ela foi de 58%, ó, tu pode ver bem no lado direito lá, 58%, e aí eles continuam investindo em ouro. Mas tem uma outra coisa mais interessante, ó. Deixa eu te mostrar aqui. Eu vou tirar aqui o dólar e vou tirar aqui as ações. Basicamente nessa linha azul, tá o ouro, o comportamento do preço do ouro, tá? Aí eu vou adicionar um outro camarada aqui nesse gráfico. Esse camarada se chama OZ1D. Os dados que a gente tem dele, ó, é desde 2015. Então eu vou pegar esses dados desde o início, desde 2015. O que que tu consegue perceber? Qual a diferença entre eles dois? Ó, esse aqui azul, que é o GLD, basicamente o que que ele mostra aqui? Ele mostra a valorização ou desvalorização do ouro. O ouro é cotado em qual moeda? Em dólar, tá? Se eu for pensar no ouro, na prata, no petróleo,
é tudo cotado em dólar. Todo tipo de commodity é cotado em dólar. Minério de ferro, tudo é cotado em dólar. O algodão da camiseta, silício, tudo é cotado em dólar, tá? Então, esse aqui é o ouro em dólar. Esse aqui, ó, é o ouro, né, nessa linha laranja, é o ouro em reais. Como assim o ouro em reais? Bom, vamos lá. O ouro, ele é cotado em dólar. Se em um determinado dia o ouro subir e o dólar também subir, significa que o ouro em reais, ele subiu mais do que o ouro em dólar. Por quê? Porque o dólar subiu também. Concorda comigo? Deixa eu te dar um exemplo. Digamos que o grama, apenas um exemplo, tá? Não é esse o dado. Digamos que um grama de ouro valha 100 dólares. 100 dólares, tá? E aí, o que aconteceu? Num determinado dia, o ouro em dólar subiu 5%. Então, ele saiu de 100 dólares e agora vale 105 dólares. Só que digamos que nesse mesmo dia, o dólar subiu 10%. O dólar estava R$5 e foi para 5,50. Então, o que que acontece? Como o dólar subiu junto com o ouro em reais, ele vai estar com preço muito superior. Nesse caso, deixa eu fazer as contas aqui para te mostrar. Ó, se 105 dólares, o ouro subiu 5%, então ele foi para 105 dólares o grama. Se o dólar tiver R$5, quantos reais vai valer um grama de ouro? R$525. Agora, se o dólar subiu 10% naquele dia, e naquele dia ele está valendo 5,50, eu tenho que multiplicar 105 por 5,50. Nesse caso, o ouro em reais, um grama de ouro vai estar R$577, bem mais dos R$525, tá? É justamente por isso que quando eu invisto em ouro cotado em reais, eu lucro muito mais nas quedas. Por quê? Deixa eu colocar o dólar aqui para te mostrar, ó. Porque basicamente, ó, o que que vai ser essa linha laranja aqui? A soma da linha azul com a linha roxa. Nos momentos de crise internacional como essa que a gente está passando, o que acontece? Tanto o dólar quanto o ouro sobem. Então eu consigo investir em ouro e reais e ganhar essa dupla valorização num investimento só. E mesmo assim eu posso investir separadamente também em dólar. Basicamente, o que a gente consegue perceber comparando os dois? Vamos pegar desde o início aqui. Desde que tem os dados desse OZ1D, que é o ouro em reais. 122,86% de rentabilidade no ouro em reais, contra 43% só do ouro em dólar. Vamos ver desde o início de 2016, o que a gente consegue perceber? 120% contra 53%. Desde o início de 2017 até hoje, 159% contra 44%. Desde o início de 2018 até hoje, 128% contra 29%. Olha a diferença disso. Isso aqui é praticamente 5 vezes mais rentabilidade. De 2019 até hoje, olha só o que está ficando esse gráfico. Deixa eu aproximar ele aqui. De 2019 até hoje, 103 contra 33, mais ou menos. 104 contra 33, aproximadamente. Durante o ano 2020, o que a gente consegue perceber? Opa, vem mais para cá. O ouro em dólar subindo 10% e o ouro em reais subindo 46,48%. Olha só a diferença. Então, um insight faz tu conseguir lucrar, nesse caso aqui, quase 5 vezes mais. Fez, por exemplo, o meu aluno, que eu te comentei um pouco antes aqui, nesse vídeo, que ele comentar que simplesmente esse insight fez ele, em questão de dias, lucrar o dobro do que ele investiu para entrar no programa Investidor Sempre em Alta. Isso aqui é um insight, certo? Vou deixar de compartilhar a tela do computador, porque agora eu quero te dizer algo muito importante também. O que acontece? Bom, Vinícius, a gente está num momento de queda, a gente está num momento de crise internacional, então simplesmente eu pego e coloco tudo em ouro e dólar? Não. Por quê? Quando que vai acabar essa crise? Basicamente, a gente não sabe quando que vai acabar essa crise. A gente não tem como saber. Então, qual é o foco? Eu vou continuar também investindo em ações. As ações estão caindo? Sim, mas quando que elas vão começar a subir? Lembra lá em 2008? Teve uma queda forte durante 4 meses e depois subiu praticamente tudo. Depois veio a cair, voltou a cair, ok. Mas as ações subiram e dispararam muito. Eu teria deixado de ganhar muito dinheiro se eu tivesse deixado de investir em ações naquele momento. Eu teria deixado de ganhar muito dinheiro. Agora, outro exemplo, 2015, por exemplo. 2015 tinha um medo muito grande. Na verdade, para mim, essa crise que está acontecendo agora, na minha cabeça, ela tinha que acontecer desde 2010, desde 2011. Imagina se eu tivesse deixado de investir em ações de lá para cá. Em 2015, principalmente.
2015, 2016, eu estava certo que ia ter uma crise internacional. Só que eu não sou investidor de esperança. Eu não invisto com base em expectativas. Eu não invisto com base em previsões. A realidade não está nem aí para a minha opinião. A realidade, ela vem e se impõe. E a bolsa começa a subir ou começa a cair e não dá tempo de a gente entender o que está acontecendo. Simplesmente a realidade vem e se impõe. Por isso eu também não deixo de investir em ações. Eu continuo investindo em ações. Continuo, além de investir nesses três investimentos, investindo também em fundos imobiliários e títulos públicos. Que aí eu consigo formar a minha carteira de investimentos que vai fazer eu lucrar tanto nas altas quanto nas quedas da bolsa. Então, não ache que para tu lucrar nessa crise atual, tu tem que investir somente em dólar e ouro. Não. Longe disso. Tu não tem que fazer isso. Tu também precisa continuar investindo em ações, tu também precisa continuar investindo nos outros investimentos, porque tu não consegue adivinhar o futuro. Nem eu. Para isso, tu tem que usar algumas técnicas, tu tem que rebalancear a tua carteira de investimentos, tu tem que te aproveitar realmente do que está acontecendo, do que está subindo, do que está caindo, para tu conseguir ir colhendo os lucros durante esse período de tempo, certo? Mas imprescindível em momentos de crise e em momentos de crescimento econômico. Por quê? Porque a gente não sabia que ia ter uma queda quando essa queda aconteceu agora. Quando a queda começou em 2010, aproximadamente, da Bolsa, a gente não sabia. Em 2008, a gente não sabia. Em 99, a gente não sabia. A gente nunca sabe. Como a gente nunca sabe o que vai acontecer no futuro, basicamente, a gente tem que estar pronto para o que acontecer. Para, basicamente, qualquer cenário. Certo, gente? Então, se tu curtiu esse vídeo, se realmente te agregou, se tu gostou desse assunto, se tu aprendeu algo novo, o que eu peço para tu fazer agora? Eu peço aqui embaixo, independente da plataforma que tu estiver assistindo, vai ter um botão de curtir, de like, de gostei. Então, clica nele. Assim, as redes sociais distribuem para mais pessoas esse vídeo. E assim, tu consegue me ajudar e ajudar mais pessoas a terem acesso a esse conteúdo. Certo? É assim que as ferramentas trabalham. Então, quanto mais tu fizer isso, melhor. Aproveita também e compartilha com aqueles amigos que tu sabe, que tu conhece, nos grupos do WhatsApp, enfim, diretamente para eles, que querem aprender a lucrar tanto nas altas quanto nas quedas da Bolsa de Valores. E lembrando, do dia 13 de abril ao dia 11 de maio, está rolando a pré-semana do Lucro Certo em Casa. Lives todo dia, de segunda a segunda, às 19 horas. Tanto no meu canal no YouTube, quanto na minha fanpage no Facebook, quanto no meu Instagram, @marinovinicius. Certo? Então, separe esse horário na agenda, todo dia, 19 horas, conteúdo denso e profundo, sendo que quarta e sábado é focado para tirada de dúvidas. Então, eu entro numa live pronto para receber tuas dúvidas e perguntas e te prestar uma consultoria de forma 100% gratuita. Certo? Falando em Instagram, aproveita e já me segue no Instagram. Meu Instagram é @marinovinicius, para tu poder participar dessas consultorias gratuitas. Certo? Porque essa live eu faço exclusivamente no Instagram. Todas as outras são as três redes sociais, mas essa é exclusivamente lá no Instagram, porque eu consigo ter um contato maior, eu consigo ler ali nos comentários e já vou respondendo todas as perguntas que forem vindo, tá? E se tu quiser realmente ter mais conteúdo, se tu quiser aprender conteúdos complementares, mais técnicas do método Investidor Sempre em Alta, para tu conseguir lucrar com a bolsa em qualquer direção, entra no meu grupo no Telegram, Galera Sempre em Alta. Como que tu faz para entrar no grupo no Telegram? Basicamente, vai no meu Instagram daqui um minuto, clica no link que tá lá, clica em Telegram e tu consegue entrar no nosso grupo no Telegram para receber áudios diários exclusivos, conteúdo complementar que não vai para nenhuma outra rede social, insights, downloads da minha mente que eu faço todo dia ensinando um ponto específico do método Investidor Sempre em Alta. Certo? Basicamente é isso. Foi um prazer enorme estar aqui contigo. Grande abraço.